galera, aqui quem fala é Lipex. E hoje eu decidi gravar um vídeo um pouco diferente aí pra vocês. Pra quem é do ABC, provavelmente já deva ter reconhecido esse local aqui, essa estradinha, a famosa descida da serra da rodovia Anchieta, certo? Então eu decidi gravar esse vídeo aí, um rolezinho. Hoje é um domingão, pra vocês verem, olha que maravilha está isso daqui. Totalmente livre, sem muitos carros descendo a serra. Então, a pedidos, eu decidi aí gravar um pouco desse conteúdo para vocês. Muitas pessoas já pediram para trazer no canal um vídeo do Garcinha descendo a serra e subindo a serra. Então, eu vou dividir esse vídeo em duas partes, beleza? Lavagem eletrônica. Essa primeira parte vai ser a descida da serra. Confesso para vocês que eu não vou conseguir ficar conversando com vocês do início até o final da serra, porque vai faltar conteúdo aí, vai faltar o que conversar. Olha que legal. Boa aqui porque essa descida é um radar atrás do outro. Olha que coisa linda aqui. E galera, muita gente pergunta se o Garcinha consegue fazer longas viagens. Eu já gravei diversos vídeos falando sobre esse assunto. E hoje essa situação aqui é um pouco diferente, porque é uma situação que exige um pouco mais do carro. Quero passar ali. Exige um pouco mais do carro. Não digo nessa primeira parte, porque em si é a descida, mas é algo também que você tem que prestar muita atenção. Aquelas dicas básicas, sempre dê uma olhadinha, faça uma revisão básica em casa mesmo, antes de sair de casa. Por exemplo, verifique os pneus, se estão calibrados. Se não estiverem, passe um posto antes, deixe no jeito, porque essa é um tipo de situação que exige mais sim do carro, principalmente se você estiver com um carro carregado, por exemplo, com 5 pessoas, porta-malas cheios. Então tem que sempre ter essas atenção nos mínimos detalhes, que no dia a dia a gente acha que são coisas bestas, né? Que se vocês pararem para ver, são coisas que realmente fazem uma grande diferença. Passe um posto antes, verifique se os pneus estão calibrados. Outra coisa que eu sempre recomendo: volante, verifique se o carro está alinhado e balanceado, porque pegar a estrada com o carro desalinhado e desbalanceado é uma porcaria, pessoal. É que na cidade a gente às vezes não percebe muito, porque na maioria das vezes a gente anda em uma velocidade baixa. Mas, por exemplo, em uma estrada, igual aqui no começo da Anchieta, que você atinge 110, 100 por hora, é nessa velocidade que você consegue perceber que o carro não está alinhado. O volante começa a trepidar, balançar, às vezes joga o carro um pouco para a esquerda ou direita, dependendo, né, do lado que estiver ruim. Então são coisas que você tem que sempre observar. No mais, fluidos de freio é sempre bom verificar se o fluido está em boas condições. E a outra dica que eu dou: sempre que você comprar um carro, faça essa revisão básica, inclua aí juntamente com a troca de óleo a troca do fluido de freio, porque, por exemplo, numa situação como essa de descida de serra, exige muito, muito mesmo, pessoal, principalmente se o carro estiver cheio. Então é sempre bom observar esse detalhe também. Pessoal, vocês não têm noção como tem radar aqui nesse trecho. É um atrás do outro. Não sei se vocês estão conseguindo perceber aqui o celular no painel apitando toda hora. Não apitando, mas jogando o aviso dos radares. E é uma velocidade relativamente baixa, 50 por hora em um trecho como esse. Eu sei que é perigoso, mas eu acho muito, muito baixa mesmo. Deixa eu voltar aqui porque tem bastante carretas. Uma coisa que vocês podem fazer para ajudar a não exigir tanto dos freios é aproveitar o freio motor do carro, o freio motor aí. Sempre desçam
uma serra engrenados. É claro, aí você vai pegando, de acordo com a velocidade aí que você está descendo, você engata, por exemplo, a terceira ou a quarta marcha, a quinta, vai depender muito do ritmo que você está descendo a serra. Mas, por exemplo, ó, aqui joga a quarta, terceira porque vai frear um pouco mais. Aqui, ó. Radar móvel ou não? Deixa eu ir na boa aqui, porque eu não sei se tem, né? Eu não quero levar uma multa de presente. Mas vocês podem ver, Corsinha vai numa boa. É aquilo, o carro tem que estar revisado. Diversos foram os comentários que eu já li aí nos vídeos, principalmente nos vídeos que eu gravo em estrada, da galera comentando que já foi de Corsinha de São Paulo até a Bahia, Minas Gerais, Goiânia, Brasília. Tem uma galera gigantesca aí que já fez longas viagens com o Corsinha. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui, ó. Olha aqui, pessoal, pra mim isso daqui é diversão pura. Confesso pra vocês que eu prefiro a subida da serra. Eu acabo me divertindo mais, porque você exige mais do carro, o motor vai sempre em altas rotações, trabalhando mais cheio. Na descida você consiste mais em fazer os controles de aceleração mais leves, freios, reduções. Então é divertido, mas na minha opinião não é tão divertido igual a subida. Olha o tanto, um atrás do outro aqui. Um pouco a menos. Aí, correntinha. Eu tenho a oportunidade de andar, todos os carros que eu já tive, eu sempre fiz esses tipos de passeios. Coisas que eu mais gosto de fazer com os carros é pegar estrada e andar em pista, galera. Isso daqui não tem preço para quem curte. Olha, curti uma paisagem. Confesso para vocês que só faltou um som de fundo aqui, ouvir uma música, mas o YouTube não permite, então tem que ser só o ronco do carro aí de fundo. O escapamento está bem comportado, não incomoda. Outra coisa que eu recomendo aí pra galera que vai pegar a estrada, além dessas dicas que eu disse anteriormente, é sempre fique de olho no líquido de arrefecimento, principalmente nesses carros que costumam trabalhar um pouco aí acima da temperatura. É sempre bom, uma, você verificar se o fluido, a água em si ou algum aditivo está em boas condições, porque às vezes a galera completa uma vez e acha que é pro resto da vida. Então acaba, quando você vai verificar, acaba tendo aquela água que está com ferrugem, escura. Então não é muito eficiente, galera. Outra coisa, toda vez que vocês forem pegar estrada, eu particularmente faço isso, visão total, nesse espelho central e nos retrovisores, esquerdo e direito. Rodovia não é um lugar para brincadeira, galera. Você tem que tomar mais cuidado com as outras pessoas do que com você mesmo. É claro que existem algumas pessoas que são emocionadas, que curtem aí fazer as curvas cantando pneu, parece que tá tirando leite de vaca, fica assim com o volante. Você tem que ir na manha, não adianta nada. Às vezes você faz mais barulho do que está fazendo a curva em uma alta velocidade mesmo. É a mesma coisa em pista, não faz muito sentido você pegar uma curva e ficar cantando pneu ao invés de, por exemplo, contornar assim, ó, e na manha do pneu, no limite.
porque acima do limite a frente começa a espalhar, fica mais aquele show de horrores do que de eficiência mesmo, de desempenho. Olha, muito bom. E continuando falando sobre o arrefecimento, a temperatura, sempre fiquem de olho na temperatura do carro, se não vai chegar próximo a marcação vermelha ali, porque é perigoso. Na descida você pode ficar mais despreocupado. Isso acontece mais na subida, né, pessoal? Na descida não tem tanto esse problema, a não ser que seu carro esteja aí com alguma mangueira ressecada, furada, aí sim pode acontecer. Outra coisa que muita gente fala e muita gente eu vejo fazendo é quando você está com um carro aquecendo ou subindo a temperatura ali, se a temperatura estiver um pouco elevada, não desengate o carro. Muita gente acha que ao desengatar o carro vai ficar mais tranquilo, o carro vai resfriar de uma maneira mais rápida. Pessoal, a partir do momento que você desengata o carro, a indução, o filtro de ar, ele para de sugar aquele ar frio. Então deixe o carro engrenado e pare de acelerar, ou acelere pouco. Porque, por exemplo, em uma rodovia que você consegue atingir maiores velocidades, você acelerando, o carro vai respirar mais, vai controlar aí a temperatura do carro, a temperatura do arrefecimento. Então, numa situação igual essa, por exemplo, joga aqui a quinta e vou andando de boa. Aí sim, o carro vai começar a resfriar, porque ó, ele tá trabalhando ali com a TBI e tudo mais. É diferente de deixar no neutro. O carro não tá entrando mais nada ali na indução. Então, e outra, descer ali com o carro no neutro é muito perigoso. Você vai ter que exigir mais do freio, essas coisas. E para quem curte acelerar muito mesmo aí e dar umas freadas bruscas, eu recomendo que você coloque um fluido de freio mais voltado para performance. Não é um investimento muito caro e é algo que vai mudar totalmente aí o carro de você. Não que vai frear mais, porém ele vai segurar mais, ele consegue atingir altas temperaturas, você consegue exigir um pouco mais do freio. Se você quiser que freie um pouco mais, eu recomendo que você faça a substituição das pastilhas. Uma pastilha, por exemplo, de cerâmica, ou até mesmo a substituição do disco de freio por discos maiores. Muita gente faz uma adaptação aí no Corsinha e coloca, por exemplo, discos de Vectra. Então, os discos são bem maiores comparado com o do Corsinha. É que dependendo do tamanho, você tem que fazer a troca da roda também, porque o disco é maior que o aro 13, blá blá blá, tem essas coisas. O fôlego que tem. Agora eu vou dar um pulo ali em Santos. Nossa, eu desci com o vidro aberto, não sei se o ruído aí, o vento ficou incomodando muito. Outra coisa, pessoal, ó, retrovisora, vindo um carro mais rápido pela esquerda, abriu. Se não tiver mais ninguém, volte. Não seja aquela pessoa chata que fica segurando todo mundo na faixa da esquerda. Olha o ronquinho aqui com escape. É, quando o carro está saudável com a revisão em dia, você consegue ir para qualquer lugar e se divertir ainda. Pessoal, uma coisa que eu sempre fiz e sempre soube é se divertir com o que eu tenho. Eu me divirto com qualquer carro, com qualquer coisa. Da mesma maneira que iria me divertir descendo aqui com o A3, eu me divirto muito com o Corsinha. Eu gosto dessa conexão homem-máquina, de sentir como um carro desempenha, os pontos positivos, os pontos negativos. Ó. Olha, não sei se vocês estão conseguindo ouvir muito bem, mas ó, o ronco da indução na estrada fica muito, muito alto mesmo, galera. Aí o Corsinha, ó, pondo respeito aí na esquerda.
gosto de grudar aí na traseira dos outros carros, porque às vezes aparece algo na pista, algum buraco, você estando muito próximo ao carro da frente, você não tem muito o que fazer, né? Não tem como desviar, frear, então eu tenho esse costume de ficar longe. Aí se a pessoa vê que você está indo um pouco mais rápido, certo seria abrir, né? Por isso que eu falo, sempre fique de olho nos retrovisores. Pessoal, se você estou aqui dando um pouquíssimo de pedal e o carro mantém aqui no 95, 100, numa boa. Vou aproveitar o embalo aqui do pessoal, jogar para a esquerda agora. É mais pesada, tá assim para acompanhar os outros carros, andar uma boa parte na faixa da esquerda, mas é claro, uma coisa que você tem que ter ciência é que o carro é 1.0, não é um carro com alto desempenho, esquece, você não vai conseguir ficar andando sempre na faixa da esquerda, tirando todo mundo. Eu tenho muita vontade de fazer uma viagem mais longa aí, não especificamente com um Corsa ou com algum carro em si, mas eu tenho muita vontade de pegar, sair aqui de São Paulo, descer para ali, para Curitiba, Paraná, Rio Grande do Sul e ir até o Uruguai dirigindo. É claro, você precisa de muito, muito tempo. Eu já vi diversas pessoas fizeram esse roteiro aí, vai algo em torno de um mês fácil, você indo sem pressa, dormindo em algumas cidades para conhecer. Eu tenho muita vontade, deve ser muito, muito legal. É claro que o custo em si deve ser gigantesco, né? De gasolina, hospedagem, mas a experiência deve ser impagável. Quem sabe um dia, né? Se um dia eu fizer isso, pode ter certeza que eu vou fazer uma saga aí no canal. E é isso aí, galera. Eu acho que eu vou finalizar essa primeira parte aqui, porque até então não tem muito mais paisagem na estrada, não tem muito mais curvas. Será algo mais paradão, porque até então já está chegando em Santos. Eu vou parar ali e tentar tirar uma fotinha Corsa na orla, e depois eu volto com vocês em um outro vídeo. Não sei se eu vou postar no mesmo dia ou vou esperar mais um pouco para soltar aí no canal, mas o próximo vídeo desse rolê aqui vai ser a subida da serra. Aí sim vai ser um rolê mais divertido. Se vocês curtirem esse formato, talvez eu grave mais vídeos para o canal. Ó, o tanque cheião, não se mexeu nada na descida, show de bola. Economia, né? Então é isso aí, pessoal. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal. Para quem não me segue no Instagram, siga lá, @lipex, em vez do i é o número 1. E se alguém tiver alguma dúvida, alguma sugestão de vídeo, pode deixar abaixo nos comentários, beleza? Então, até daqui a pouco, até
a segunda parte do vídeo. Fui! E aí, galera? Parei o Corsinha aqui na orla de Santos pra dar uma olhadinha aqui no mar. Olha que coisa linda. Show de bola. É tudo muito bonito, mas ao mesmo tempo está tudo muito estranho, né? A galera aí utilizando máscara, com certo distanciamento, inclusive, entendeu? Como eu sei que vocês curtem aí ver alguns takes externos do Corsa, bem, vou aproveitar aqui essa bela paisagem. Chegou aqui zero bala, não tenho do que reclamar. O carro não esquentou, temperatura permaneceu normal. Aqui ó, as novas calotinhas ainda estão zero, só os pneus que estão bem sujos, com algumas marquinhas aí de valetas, de obras. Mas é isso aí, galera. O filme aqui ó, está um pouco claro, mas esse carro está com filme na frente, não tive problema. Barulho é aquela dica básica, né? Quando você for passar por alguma viatura, alguma blitz, desça nos dois vidros, por quatro portas, os quatro vidros, né? Acenda a luz de leitura, a luz de cortesia do carro. Beleza? Então é isso aí, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Daqui a pouco eu solto a segunda parte aí pra vocês.